cara falou, você vai soltar o Deusotti no bote. Meu, se tiver bote, com certeza não vai soltar o bote pra rolar, caralho. Ah, não pode não, cara. Bote é ban, viu? Não façam isso no Deusotti. Meu, há 15 anos atrás, ninguém usava bote, só eu. Quando eu comecei a conhecer o pessoal RL, meu, todo mundo usava bote. Só não tem quem assume, todo mundo usa bote. Hoje eu não tô usando, porque meu patrocinador proibiu. Senão eu estaria usando sim, que eu sei que tem. Com certeza. Minha mãe, 22 anos que ela joga já, gente. Então, muito feliz de estar aqui, de verdade. E ela vai jogar o Deusotti, né? Vai jogar já. Com certeza. Eu já vou ali na roleta, porque eu quero começar bem. Oh, muito foda, já comprou, foda. Já comprou o pacote, já? Você... Não, vou comprar um pacotinho pra ela. Mãe, de quem que vai ser teu pacote? Diogo Teixeira, né, pô, velho? Ó, vai ter que escolher. Vai ter que escolher. São quatro. É na tanque, do cote. Cinco. Ó, na tanque, do cote... Me ajuda aí, me ajuda Diogo aí. Diogo Teixeira, bugado. Diogo Teixeira, bugado. E DDD. E DDD. Eu amo todos, mas o que mora dentro do meu coração é o Ducote. Aí, Ducote! É, vai ser o fibra, do pacote do Ducotão, então. É fibrado, pô. É o pacote fibrado. Meu amigo. Obrigado, viu? Obrigado pela entrevista. Obrigado por tudo que vocês estão fazendo pela comunidade. Só isso, boa, só agradecer. Boa, muito mesmo. Foda. Imagina, até os próximos eventos, viu? Boa, nossa. Muito. Tem uma reclamação aqui, tá? E não colocaram RP pro campeonato. Ei, fala aqui, fala é porque aqui. Porque ia ficar muito fácil. Eu tô indo embora. Onde já se viu isso, mano? Eu só jogo de paladino, chega aqui e não tem paladino. Então vamos dar uma moral pra ele. Aí, a gente vai dar uma moral pra você. Vou dar uma moral pra você. A gente vai botar um assistente, alô, certo? Um assistente pra você comprar os pods, você vai jogar pro seu RP. Ele vai dar a level e vai dar o supply pra você e você vai lá. Onde que eu entro no PC? Calma, é a sua vez agora? Não. Então quando foi sua vez? Será, hoje? Tem que ver, vai ter que ver isso daí. Não, a gente vai dar moral a ele, pô. Eu quero dar grande... Eu quero dar grancon nos frangos, irmão. Poucas ideias. Ó, vai tu dar viu mano, que a mãe da Marina ver. Disse que você era o melhor streamer, velho. Você viu? Você viu ela falando? Vai ter clipe aí em todo o Brasil. Vai ter clipe. Com certeza. A voadinha, te amo! Quem? Fala de novo. Como é? A voadinha é o nick do Tibia. É o nick dela? Da hora. Ah, conhece ela mesmo? Isso que ela falou. E ela disse? Né? Eu achava que era pela fibra, o cara todo trincado, né, rapaziada? Vamos ela ver. Ela disse que ia comprar o teu pacote. Falou pra mim. Agora. Não, vou jogar. Ó, posso fazer uma pergunta pra você, Sorin? Pode. Qual que foi o motivo de você sair invadindo todos os mundos do global ali? Tem um cara, motivo específico, ou só quis ir lá mesmo pro hobby e tal? Não, o motivo, né? É a Pune, cara. É a administração da Pune que ninguém não aguenta gostou, mais. Não gostou não, dele, não ninguém gosta. Dele. Tá de saco cheio. Saco cheio da administração. Ah, mas Tibia tá lá, é isso, tá? Né? A tua guild vai cobrar GB? Como é não. Que vai ser? Não vai. Não cara, vai o Nebra ser. A gente já falou, não tem GB. Eu vi na live lá que vocês abriram aquele não dia, tem tá? GB. Isso, não tem GB, não vendo. Tem meta. É... Ferumbra é aberto, todos os bosses é aberto pra guild inteira, cara. Não tem legal, isso, porque o jogo é pra se divertir. Cara, isso é legal. É, mecânica do jogo. Tem meu respeito, tá? Esse cara aqui tem meu respeito. Eu tô entrevistando aqui o Valone, que muita gente tá falando aí que é o contado o campeão, vai ser Valone bugado na final. Cara, se você tiver na final, você de frente pro bugado, você vai gritar na orelha dele se ele... Se fizer o primeiro ponto... Tá lógico que vai ser a tropa do jesuíta que vai derrubar ele. Eita, pô! Cara, em casa é uma coisa. Agora lá é diferente, velho. E aí? Ninguém treme na base, não. É, só jogar, né? Demorou, então. Pessoal, quem tiver na live do Natan, já vai apostando quem vai ganhar aí. Faz uma pergunta pro Valone aí. Pergunta se ele usa macro, mano. Nossa, é verdade. Valone, aqui a gente vai saber quem é macrado, quem não é macrado, velho. Aqui é gameplay artesanal, velho. Muita gente tem essa dúvida, tá, Valone? É certo, você vai ver aí que eu não uso macro, jogo na mão. Sempre joguei na mão. Sempre jogou na mão? Eu duvido. Ô, Gino, o cara respondeu, já era. O cara respondeu, já era, pô. Sim. Aqueliote, servidor 3.11, médio XP rate, com itens e quests exclusivos,
Tá esperando o quê? Desafie seus limites. Prove seu valor na grande arena. Aquele Odds. Jogue agora. Aqueleodds.com.br. Aqui vem agora. Faltam mais 3 jogos, né? 3 jogos pra final. Caralho, rapaziada. 3 jogos pra final. Vamos ver como vai passar. Eu não tô nem acreditando, velho. Que falta 3 jogos pra final. Que é isso? Não sei nem que hora é, cara. Não sei nem que hora é. Meu amigo. Valone. Não vai ter. Não vai ter bugado pra esse valor. Não vai ter o clássico. Não vai ter bugado e valor, não, bandido. Perdi. Merecido. Cara é bom. Bandido. Será que foi karma, alguma coisa? Meu nada, amigo, vou falar pra tu. E aí, Caio? O mouse que eu tava usando é dele. Complicado, velho. Eu não esperava que o Caio Iaco chegasse na final. Não, o Caio tá na final. Eu também não esperava. Então é isso aí, galera. Ó, final, Valone e Caio. Já pode sentar aí. Qual o time sem mais? Não, o Caio joga muito. O Caio joga muito, viu? Tem que respeitar o homem. Eu preciso de um mouse aí, que o mouse que eu tava usando era dele. Caralho, tá usando. E aí, Valone? Olha lá, aquela tá voando ali, ó. O quê? A câmera, pô. Ixi, Maria. O homem tá perdido, viu? Vem pra cá. Ó, vamos dar um giro aqui. E aí? Cadê o microfone? Vamos entrevistar agora. Cadê o Júlio? Cadê? Júlio, traz aí, Júlio. Vamos entrevistar. Tá ligado aí? Tá ligado o microfone? Rapaz. E essa final, cara? Será que nós leva? 5 mil? O que tu vai fazer com 5 mil, cara? Hã? O que tu vai fazer com 5 mil? Sei lá. Pagar um combo pros amigos ali, ó. Eita, vai pagar o combo. Beleza. Vai pagar o combo. Vamos ali no Caio agora. Beleza? Mano, o homem não tá nem pra nada. Ele nem sabe o que vai fazer com dinheiro, viu? E aí, Caio? Como é que você tá? Tô bem, confiante. Cheguei aí, tamo aí. O melhor de todos que eu falei até agora foi ele. E é isso, são os melhores aqui, meu irmão. Acabou. Lembrando que são os melhores do mundo. É do Brasil, aqui é o campeonato mundial, rapaziada. Tava aberto pros gringos, eles não vieram porque não quiseram, beleza? Foi divulgado 3 meses seguidos aí o evento. Mano, não tem jeito, velho. Me deixa eu perguntar. Pergunta pra ele também. O que você vai fazer com 5 mil? Eu falei que eu ia doar pra um cara aí que tomou facada, que foi o primeiro cara que jogou comigo, contra mim. Se eu ganhar, eu dou pra ele o dinheiro. Que isso, cara? Que isso, humilde, hein? Humilde. Cadê ele? Cadê esse cara? Quem que é esse cara aí? Cara, foi o primeiro cara da chave que jogou contra mim. Ele, cara, tipo, uma bad, vai ter filho agora, tomou 8 facadas aí, tá malvadão. Malvadão, é sério mesmo? Ele é bravo. Ele merece. Humilde. Bota aí chaves no telão pra gente ver o... Que isso, cara. Tudo bonitinho ali, Diogo. Vai ter uma foto desse... Tive a Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Gift cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Girando no meio do quadrado, o valor foi na rede. Mano, quem será, Natan? E agora? Cara, doideira, tá isso aí. Nossa, quase o gol. Valone! É o grande vencedor, rapaziada! Caralho, tiraram onda. Que isso, cara? Campeão! Mano, vamos lá falar com ele, Natan. Não, peraí. Levanta o troféu, pô. Vai ter que levantar ou não vai? Mano, levantar que o troféu, é isso, rapaziada?
Quer dar ele, consegue então? Levantar? Não, peraí. Vamos entregar ele? Vamos entregar o troféu? E aí? Tá chamando o Sorin ali, tá? Vai! E aí, Sorin? Ele chamou o Sorin aqui, rapaziada. Ah, coisa linda, hein? Coisa linda, rapaziada. Parabéns, meu pai. Ó. Diogo, vamos entregar. Bora. Parabéns. Vou ter sido o campeão mundial de 1x1 do time. O primeiro campeão mundial. O homem é brabo, é ou não é? De X1. Mano, como é que vai ser aqui? Ah. Delo. Ô, Delo. Vem Nossa, entregar muito aqui, pesado, mano. Quem vai entregar você. Mano, quantos quilos que pesa isso aqui, velho? Nossa, é uns 40 quilos, tá? Pesa não, quantos? Não, 40 quilos. Não dá pra levantar, mano. Tremendo, ó. Entrega aí, pô, pro cara, pô. Não aguento levantar, não. Então eu vou entregar. Então. Entrega o dela. Meu querido, está entregue, parabéns. Jogou boa, muito. Boa, rapaziada. Jogou demais. Falou que ia vir. E veio pra ganhar. O que você tem a dizer aí pro povo? Calma aí, Júlio, espera. O que você tem a dizer aí pro povo? Ah, desde o início eu sempre falei que ia ganhar, né? Entrevista. Porra, veio com muita segurança e falou que ia ganhar. Agora me explica o que você vai fazer com os 5 mil reais em coins. Não sei nada. Caralho, aí é foda. É bait, é não. Sacanagem. Mas olha só, não vamos deixar o Caio sair de mão abanando. Caio, por favor, vem aqui. Bora, irmão. Aqui, ó. Mano, aqui, é brabo, por aqui favor. Também, tá? Esse aqui é brabo também. Não foi dessa vez, mas você surpreendeu o povo, viu? Era um cara que não era o favorito e acabou indo pra final. O que você tem a dizer pra gente? Eu acho que eu tinha muita chance de ganhar sim. Eu tava usando o mouse dele até agora. Eu tava castando o Oxana Vita, clicando na Action Bar, porque eu não tinha hotkey pra clicar. Que aí, isso? Morte, minha primeira e segunda, eu morri semana por isso. Puta, olha aí. O aprendizado é que da próxima vez você traz seus periféricos. Exatamente. Não, tô errado. Eu achei que não ia nem competir, é só brincar, mas só tem pato. Eita! Então tá aqui, ó. A sua medalha do segundo melhor do Brasil e do mundo em X1. Muito obrigado. Eu sinto-me longeado aqui. Porra, é isso, cara. Próximo evento 10x10, eu vou trazer meu maquinário aqui e é meu. É isso. E aí, Valone, quer falar mais alguma coisa aqui? Hã? Quer falar mais alguma coisa, mano? Ah, só pra avisar que agora nós vai dominar tudo agora aí, o Sorinho. Como você se sente tendo o título de melhor jogador de X1 do mundo? Ah, tem muita gente que não veio que ainda é bom também. Tem o Teuzic, tem muita gente que podia vir. Mas será que não viu por medo? Hã? Será que não viu por medo? Não vem porque não se garante, ah, né? Ah, não. Os moleques... Não deu pra vir, aí acabou não vindo mesmo. Mas se eles vierem, vai jogar contra? Hã? Se eles vierem na próxima, vai jogar contra? Dá pra jogar sim, eu vou... Entro, eu luto contra. Tipo assim, o cara tá puto... O cara tá puto... Que streamers e a comunidade de Tibia brasileiro criaram puta de um evento de X1 num estúdio massa pra caralho... Tá ligado? Fizeram um troféu, um bagulho bem feito, bem organizado, bem da hora. E ele tá puto porque fizeram um bagulho que não foi feito pela própria empresa. É chupar uma... Ah, maluco. Não, ele tá puto porque fizeram um torneio massa pra caralho. E aí a opinião dele é o quê? Derrubar todas as streams de OT. Derruba as streams de OT... Da Twitch, da Kik, do YouTube. Eu preocupado com a gente, sabe por quê? Sabe por quê, rapaziada? É tipo assim, o Santiago, desde 2015, né, por aí, ele sempre alimentou eu e o DDD no iFood ali, mano. O que ele gastou? É ele que engordou nós dois, tá? Vapor, não alimente o lugar. O que ele gastou com o iFood com a gente, rapaziada, é brincadeira, mano. Eu acho que passa ali 100 mil. É bonitão, hein? Já dá pra rolar o romance e tudo. Bonitão, nós dois. Só do botão. Vai junto. E aí, Santiago? E aí, a Malu deixa, mano? Sei, mano, tem que ter um tal. Tem que pedir autorização lá em casa pra tudo. Mano, o negócio é o seguinte. Ó, e aí, DDD?
Olha aí. Ó, ó como ele deixou, ó como o Santiago, ó como o Santiago deixou o DDD. Daquele jeito. Aí, Natan, o bom que ele saiu do global agora, aí acabou, né? Senão tu tava lascado, tu ia estourar. Caralho! Bugadinho não entrou nessa fita do, do porra, Santiago. Não pegou iFood, queria jogar com o Dejaí, queria jogar com o Dejaí, pô. Esquece, o Dejaí já era. O Dejaí tá lá fora. Ele que pegou. Cadê o Sorin? O Sorin chegou? Hã? O Dejaí tava na porta do evento. Tava na porta ali. Tu conhece o Sorin? Conhece o Sorin? Acabei de pagar as coisas dele. 25 conhece o Sorin? Não, não conheço. Tá chegando aí também. Sorin é o que tá guerreando com ele. O Sorin, eu vou te explicar. O Sorin, ele tá na guerra contra o Dejaí lá no. Briga, não tá, tá tendo treta, ah, tá porra. Sim. Não, mas briga mesmo. Tá tendo, pô. Ó, ele tá. O Sorin, ele tá lutando a guerra em todos os outros enquanto o Dejaí, tá ligado? Ele já gastou uns 3 milhões de reais investindo. Falando sério, ele acho que é bem. Ele tá gastando, tá? Aquele Sorin é doido. Ele é doido. É o novo Santiago, ele. O homem tem dinheiro, pô. Ô, eu queria... Eu posso trocar de carro lá? Com o Dejaí, cara. Pegou aí, Natan. Cuidado um pouquinho, vou trocar também. Eita, massa. Não. Ah, doido. Muito doce, isso daqui é doce. Isso daqui é doce. Segura. Dejaí falou. Cadê? Dejaí falou o quê? Meu spy de macabro é esse aí. Santiago... É sério isso daí, Santiago? Você era spy mesmo, viu? O Dejaí falou que era spy de macabro? Mano, eu tenho pra mim que o Santiago jogava nos dois times. Bota fé? Ah, quando eu comecei ali, libertava. Eu acho que tu acha, Diogo? Aí eu já tava cortando. Eu acho que ele jogava nos dois times, cara. Tava mesmo. Cara, tem que, o importante é jogar, mano. Tá ali na guerra. Ele se divertia com o jogo. É? O Dejaí não se diverte até hoje, cara. Tem aquele boneco lá dele, não vale um Corolla 2015. Papo reto. Não vale, não? Não vale. Aquele... 70 mil também pagam aquele boneco. Sim. É sério, velho? 80. Mas eu vou falar um negócio pra tu, aquele boneco ali. Quanto mais ele demora pra vender, mais valoriza. É, tá desvalorizando. Já tá.